Ô, meu, bora organizar minha carne comigo. Como vocês podem ver no vídeo, não é muita carne, gente, mas organizando ficou muito, viu? Eu comprei esses potinhos, gente, porque deixa a geladeira mais organizada. O congelador fica bem mais organizado, porque com sacola fica ruim. Aí com os potinhos, além de ficar organizado, fica mais bonito. Aí eu cortei a carne aí, fui organizando, né, gente, mas a carne tá cara, hein? Chegou até aqui, tá gostando do conteúdo, puxa aí, minha irmã, comenta, me segue. Aí fui cortar o frango também, que eu comprei o peito de frango. Me deu vontade de fazer um estrogonofe, gente, eu acho que eu vou fazer um estrogonofe, vou gravar um vídeo pra você. Aí já fui organizando também, como vocês podem ver, eu comprei 2 peitos de frango, gente. Depois de organizado nas latas, gente, eu percebi que a carne rendeu mais. Eu tô colocando um pouco de quantidade, gente, porque só é meu esposo e a neném, então dá suficiente pra gente, porque a outra ainda não come, né? A outra ainda não come comida de panela, só come os mingauzinhos dela. Aí por último, fui organizando meus ovos aí, como vocês podem ver. Foi isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo, fui!